Tu sabes com o carrinho e com o cofre do dinheiro? Ah, eu é que vou levar o peso. Olha, vais com o carrinho! Bye-bye, Madeira! Bye-bye, Madeira, Inglaterra! Amigo. É aqui quem pensa o plano B, caraças! Tu já tinhas saído do cabelo aqui! Eu não posso ir do cabelo aqui! Já vieste aqui à Inglaterra! Não faz ninguém ter certo! Essa não vai ninguém. We have a deal. Where is my money? Ai! Happy birthday to you.